Hola, muy buenas tardes con todos. Eh, les agradecemos mucho por estar una vez más en una charla con AstroCiencias de Ecuador. El día de hoy les tenemos un tema muy interesante y a la vez también fascinante para conocer un poquito más el ámbito en el que se desarrollan los científicos, cómo es este proceso para llegar a convertirse en investigador, en científico, qué es lo que hay que hacer, cuáles son las cualidades y características que debe tener una persona y cómo es este camino que se transcurre para poder llegar a convertirse finalmente en un investigador, en un científico. Que Estamos en este Vivir del Conocimiento. El día de hoy tenemos a una invitada que desde hace algún tiempo la sigo y también eh, tiene unos consejos muy interesantes, una actividad científica muy, muy interesante, su trabajo también es muy, muy fascinante y pues la vamos a conocer un poquito más el día de hoy. Eh, así que tenemos a una invitada eh, que está con nuestro doctorado en la Universidad de Ohio en Ciencias Biomédicas Internacionales, también es certificada en Epidemiología por la Universidad de Missouri es certificada en bioestadística por el Instituto de Educación Estadística de los Estados Unidos. Es investigadora y docente de metodología de investigación científica y bioestadística. Y también es miembro de la Sociedad Ecuatoriana de Estadística. Así que estoy seguro que aprenderemos muchísimo con ella. Nos dará unas recomendaciones, unos consejos. Y además, pues también nos compartirá todos esos quizá tips que tenemos que hacer o tenemos que, que seguir las personas que queremos ser investigadores y científicos y queremos llegar a ese punto. Así que tenemos a. Eh, Sonia Paloma Lima, bienvenida. Muchas gracias por aceptar esta invitación. Hola jóvenes, buenas tardes, buenos días, buenas noches, no sé dónde están. Gracias Eric por la invitación, estoy muy contenta aquí de compartir todo lo que yo pueda compartir durante este tiempo que tenemos acá en, en Facebook. Sí, muchas gracias. Estoy seguro que a todos nos, pues, nos, estaremos encantados de escucharte, estaremos... Es que también muy fascinado escucharte porque creo que a todos nos interesa saber qué es lo que podemos hacer, cómo podemos intentar, porque a veces es muy complicado, no sabemos cómo podemos. Quizá o sea, tenemos esa idea de que ser científicos, de ser investigadores, pero qué es lo que tenemos que hacer, cuáles son los pasos previos que debemos dar para llegar a esa etapa. Entonces, espero conocer un poquito más contigo hoy, también aprender muchísimo, así como todos los seguidores de estas ciencias, y pues de ahí inspirarnos inclusive mucho más para llegar a esa carrera investigadora que tanto queremos. Así que, bienvenida y muchas gracias por estar aquí. Bueno, eu preparei aqui um PowerPoint para vocês. Tenho várias figuras, fotos, um pouco sobre mim também. Vão ver que minha vida foi uma loucura até o momento e alguns tips para para ver não, como como ser buenos investigadores, como podemos empezar Então, deixe-me compartilhar aqui a tela com vocês. De um minutinho. Que está aqui. Como no los puedo ver, pueden ver mi pantalla, ¿verdad? Justamente aquí el, está. Ahí está. Ya, perfecto. Bueno, jóvenes, otra vez buenas noches. Pueden llamarme de Paloma. Creo que Paloma es el nombre más fácil, que tengo dos nombres, no es medio complicado. Y hoy vamos a hablar un poco sobre ese proceso de convertir en científicos, algunos consejos sobre la investigación científica. Entonces, la primera cosa que quiero hablar con ustedes, ¿no? Que Quem sou eu? Quem sou eu? Quem é Paloma Lima? É uma pergunta que é muito difícil contestar porque eu posso falar de vários processos que passado em minha vida. embargo, vamos aqui focar nos à parte científica. Em 2009, eu me graduei em Ciências Biológicas em, em Brasil. Depois, eu vim no Equador e fiz minha em eh, mestrado. Hice varias certificaciones en epidemiología y biostatística y actualmente soy candidata a doctora en ciencias eh, biomédicas translacional. Translacional básicamente menciona que es, un, es multidisciplinario que voy a explicar a ustedes todo ese proceso. Entonces, tengo algunas fotos para que ustedes puedan ver. Aquí cuando yo empecé ¿no? a estudiar ciencias biológicas, que era mi pasión eh, cuando era más joven, muchos años atrás, y ahí eh, yo hice... É, empecar a a ser várias passantias voluntárias obviamente porque é muito difícil encontrar uma passantia pagada quando estamos no nosso primeiro semestre dela do del prégrado é, e aí várias passantias conhecendo professores já vou explicar a vocês a importância de fazer esses contatos com, com colaboradores, professores chamamos bastante de networking não também fui voluntária do Greenpeace eu creio que alguns de vocês ou todos os vocês devem conhecer essa fundação, nossa organização mundial, e aí eh, fui se eh, passando no, de, em vários laboratórios para saber realmente o que me gostava, porque as ciências biológicas é uma ciência bastante ampla, desde a botânica, a, a microbiologia, a as ciências marinas, enfim. Fui passando aqui, vocês podem ver fotos que, claro, não são fotos minhas, mas... Estudié, pasé un tiempo en laboratorio estudiando corales, comportamientos de delfines, también comportamiento de felinos, y al final, casi al final de mi carrera en ciencias biológicas, me apasioné por anfibios. La gente me pregunta por qué me gustan los sapos, y yo pienso que son muy bonitos en relación a la belleza física, pero en relación al a ecosistema, ¿no? son bioindicadores de calidad, entonces pasé bastante tiempo Em minha carreira de ciências biológicas, estudando a parte de ecologia de, de, de seus anfíbios. Sin embargo, faltava um pouco mais, eh, não somente estudar em nossos colégios, escolas, o pregrado, o que o professor está comentando, mas o que mais eu poderia fazer para melhorar meus conhecimentos? Foi aí que eu tive uma oportunidade de, fazer, de ser assistente de cátedra em, em estadística. Eh, eh, a assinatura se chamava análise de datos e aí vocês podem ver esta foto não sei sé si se vocês conhecem essa novela uma novela brasileira que se chama La Esclavizaura, bueno eu era a Esclavizaura porque todo que eu fazia é voluntário porque nunca havia dinheiro para ser para pagarme então eh, se si não tinha dinheiro então tínhamos que fazer todo um todo um pouco até que eu pudesse sentir que realmente me gusta verdade então a partir de aí fui assistente de cátedra de Estadística por quase dois anos e quando antes creio que antes de terminar meu pregrado, como todos os eu o creio que a maioria de vocês devem conhecer lá algumas questões mentais como a ansiedade, eu comecei a desenvolver bastante bastante ansiedade que que foi afetando também meu desempenho em lá em carreira, então eh, minha família também soube de acordo eu ter um break de, de um semestre e aí também tive a oportunidade de ir também à Sudáfrica a ser intercâmbio e aproveitei também a trabalhar voluntário outra vez eh, em, em um onde que é uma clínica um hospital não sei exatamente como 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 poderia dizer essa terminologia onde viviam os pinguinos africanos que tinham malária também tive a oportunidade de trabalhar em um safari já como conservacionistas no que na, na questão não, de, de estudar ciências biológicas, onde vivemos em um mundo com vários desafios e também várias probabilidades que podem passar tanto bons como malos, todos nós outros em minha cabeça é assim que todos nós outros tínhamos a responsabilidade do uso racional de nossos recursos, da conservação, da diversidade, da conservação dos ecossistemas por isso que eu escolhi, não África do Sul da África como país africano em um lugar que eu poderia passar um tempo. Então vocês aí regressei aqui tem algumas fotos da minha época quando eu era bióloga, vou explicar a vocês porque eu era bióloga, acho que já não sou mais. e aí dependendo me mais minha... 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 é como as minha tese de de pré meu campo também. E aí Tive também uma grande oportunidade quando terminei meu pregrado de a ser investigação em Equador. Vivi 11 anos em Equador, a primeira parte de minha vida em Equador e eu estava em um laboratório em eh, la Católica de de Equador em Quito, onde trabalhávamos com a conservação, com a sistemática, a evolução de anfíbios. Até o momento me encanta, me encanta os anfíbios e a maestria também com los apitos e aí tive la grande oportunidade de ser docente na la carrera en la de enfermeria, dando clases de de biostadística de epidemiología de investigación científica e las coisas en la vida va cambiando no né? entonces aí quando eu estava nesta vida não nessa vida de, de ciências biológicas apesar que eu ingressei na faculdade de enfermeria, não que é, é totalmente na área la saúde foi onde nesse, nesse período assim de transição foi onde quando meu meu irmão foi diagnosticado com uma enfermidade crônica renal e eu regressei a Brasil para fazer todas as provas de compatibilidade para que eu seja donante de meu irmão e foi neste momento quando eu estava fazendo os exámenes, falando com o médico de, de minha hermano para entender essas questões: como é vivir, vivir somente com o riñón, como é a la, qualidade de vida. Afinal, nah, vou decir, eh, no não donei eh, o riñón a minha irmã porque ele encontrou o melhor, mas, bom, bueno, em este momento, foi donde eu pensei: há várias pessoas na lista de espera ¿no? para o para eh, trasplante está passando, né? Quando eu busquei na literatura, eh, nos artículos científicos sobre o que estava passando em Brasil, eu vi que Brasil realmente eh, era, é um país muito bom em questões de transplante de órgãos. Mas eu estava vivendo em Equador, então, no Equador também fui buscar informação sobre isso. Então, eu vi que que Equador em 2011, se não me equivoco, Elano estabeleceu que cada residente equatoriano estrangeiro é donante, e se estima que, creo, ahorita, está menos de 800 pessoas que estão na lista de espera para, para a recepção do, do órgão. E aí foi donde eu parei para pensar e, e, e dije: esse aqui é um problema de investigação. Se todos nós somos donantes e ainda há bastantes pessoas que estão na lista de espera, o que está passando? Mire, eh, mediante uma observação que eu fiz. vino una idea de investigación. Y claro, hice algunos proyectos con compañeros también de, de, de la católica, de algunos hospitales que también colaboraron con este estudio. Y el problema fue que se, se, que se creía o que se cree, o que pone en el presente, que la población no reconoce la importancia y los beneficios de la donación de órganos. Entonces ahí fue el boom ¿no? de, de la idea de investigación. e a partir de esto e muitos mais essa iluminação vamos a dizer assim sobre investigação que claro passei por várias vamos dizer assim em várias manos e vários lugares que eu he estudiado que eu fiz especializações certificações e vou explicar a vocês aqui em esta en esta noite em este momento sobre a importância de, de de constante educação a primeira pergunta que, que podemos fazer é como convertir-se em en investigador. Então, vamos dizer que nós, científicos, buscamos entender, buscamos explicar todo esse fenômeno que, que nos rodeia através do método científico. Podemos ser biólogos, podemos ser químicos, astrônomos, trabalhar em qualquer área, em qualquer disciplina. Temos que passar por o método científico. E uma das coisas que todos nós, em área da ciência, eh, vamos dizer assim, temos em comum é a curiosidade. Sem curiosidade, se aquela questão de visualizar, entender el contexto, o contexto, ou pelo menos pensar em uma pergunta, então vocês não são curiosos. Mas eu o que todos nós somos somos, porque sempre estamos pensando, temos problemas, como vamos solucionar os problemas, temos que passar por vários, por várias etapas para chegar a uma solução. Todo isso é o método científico. Vamos aqui por partes, já, que estamos falando para ser científicos. a curiosidade, verdade? para fazer perguntas, para buscar respostas. Sempre estamos, vamos a pôr aqui como nós outros já, sempre estamos ansiosos por descobrir como funciona as coisas, por que ocorrem certos fenômenos. Há também que ter muita paciência, porque a ser ciência é um processo muito largo e muitas vezes nos desafia. Há muitos experimentos que falham e temos que seguir Adelante, verdade? Então, é eh, fazer experimentos, recopilar dados, analisar os resultados, como mirar os detalhes, escrever os informes, todo isso requer paciência. Además, a objetividade, ser objetivo, é es essencial em la ciencia, ¿ya? porque ser objetivo é es essencial? Porque nós. evitamos tenemos o debemos evitar sesgos personales o prejuicios en nuestra investigación tenemos que basar nuestras conclusiones en pruebas en datos sólidos no es no podemos mezclar lo que estamos estudiando y nuestras creencias personales por eso que hay las etapas del método científico y además la mentalidad no el pensamiento crítico porque nosotros como científicos, estamos em constante questionamentos temos nossas próprias ideias, pero eh, estar dispostos a modificar, não? estar disposto a modificar teorias em função de novas evidências, someter também os resultados à crítica à comunidade científica, não isso também é uma parte da ciência porque não é que encontramos algo que realmente é verdadeiro. Vamos falar um pouco sobre isto mais, mais adiante. E o outro ponto muito interessante é a comunicação. Podemos fazer milhões de coisas interessantíssimas, mas se não logramos comunicar isso à sociedade, se não logramos comunicar isso à academia, então não ensinamos quase nada, já. Então, é importante a comunicação de nossos resultados e que essa comunicação seja de maneira é eh, muito clara, que seja de maneira acessível. Porque imagine eu estou fazendo uma investigação de minha área, de área saúde, com bastantes dados eh, estadísticos, e eu vou à comunidade, explico que é uma nova, gente mira a gente vai mirar a minha cara e vai dizer assim, ok? Verdade. Então, aí temos que ter esta flexibilidade de como manejar no o que temos nós para que as pessoas possam compreender e aí vem o caminho não a ciência é muito importante que o caminho esse caminho que estamos tomando porque vocês que estão assistindo nós outros aqui porque eu creio que vocês devem gostar bastante de, de ciência no que é um creio eu é um viaje bastante apassionante e empieza quando estamos começando a nossa educação. Com eu nome de educação não estou falando que tenhamos o terceiro eh, terceiro nível no degrado, quarto quarto grado, mas desde como somos desde os los os bebês sempre são curiosos, não ponendo la mão acá e a ver que quema, queima, ver que é morrado, então você vai sentindo as sensações. Isso é parte de la curiosidade. Então, se não ponemos isso a prueba, si como vamos saber se funciona ou não? De acordo? Mas, como nós estamos eh, falando aqui com adolescentes, até adultos, então estamos falando de uma sólida eh, educação para convertir, ¿no? para aspirar a ser um bom bueno científico. E, infelizmente ou felizmente, não sei sé exatamente de que de, desses dois lados podemos discutir. Isso vai implicar a nós outros a ter um título, pode ser um título de licenciatura, um título de técnico, um título de engenharia, algum título que esteja relacionado eh, com a ciência, por exemplo, com a biologia, como a química, a física, matemáticas e outros, verdade? Então, durante este período, nós outros estudantes, vou pôr nós outros que também sou estudante, verdade? Estamos adquirindo uma compreensão fundamental dos princípios científicos e esses princípios científicos sempre vou falar que é o método científico que se vocês põem ahorita em seu computador ou celular o Google que é o método científico aí vão encontrar bastante bastante informação e claro a partir desses princípios científicos vamos a ter essas habilidades de de resolver nossos problemas críticos e ter mais eh, critérios em relação a crer ou não crer, o que está, o que estamos lendo, o que estamos observando e de qual forma podemos solucionar problemas. Sin embargo, a educação formal não é, é somente é, é o único ponto de partida. Por isso que muitos de nós fazemos o quê? Fazemos um pós-graduado, fazemos uma maestria, fazemos algum doutorado em nossa área de, de interesse e, e esses programas, não dependendo eh, da universidade, do país, o que nos vai permitir é profundizar, ainda mais, o campo que queremos eh, estudar, verdade? Podemos durante este tempo aprender a desenvolver experimentos, a desenvolver novas técnicas de investigação. aprender a analizar datos de manera crítica. Entonces, hay varias formas también de de ser buenos científicos o por lo menos intentar ser científicos con pensamiento crítico. Y lo que yo creo muchísimo que además de la de esta educación, de nuestra formación, de desarrollo de habilidades de la investigación Todo isso é importante, de acordo? E claro, é a experiência, verdade? Às vezes, pelo menos em minha época, milhões de anos atrás, ter em nosso currículo, por exemplo, que hicimos trabalhos voluntários. Quando eu falo de trabalhos voluntários, não necessariamente que seja de departamento de investigação de, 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 de científica, mas os trabalhos voluntários, mesmo que sejam de outras áreas, nos vai, nos vai ajudar a desenvolver outras habilidades que vamos falar um pouco mais adelante e que é realmente a investigação, não? Né? A investigação, na realidade, é um processo sistemático já, é um processo de indagação sistemática que vai implicar, ao final, recopilação de dados documentação eh, de informação crítica, análises, interpretações de dados, dessas informações de acordo com a metodologia que estamos eh, que estamos que estabelecemos em nossos projetos de investigação e aí a investigação científica se, se realiza com vários e vários objetivos. Uma de ellas é, por exemplo Evaluar a validez de, de, de uma hipótese ou o um marco interpretativo, ou seja, se si temos alguma ideia, alguma suposição do fenômeno que estamos estudando, e eh, aí vamos a ver se si vamos rechazar ou não esta hipótese. O outro ponto também que é interessante é es reunir esses não reunir. Eh, el, como se for um corpo de conhecimentos, uma busca exaustiva da literatura, porque a investigação vai contribuir a, a acumular esse conjunto de, de conhecimentos, de descobrimentos significativos em, em nossa área. E claro que a investigação é importante porque vai gerar perguntas futuras, já porque nem toda investigação calma é eh, Nenhuma investigação científica é 100% perfeita. Sempre vai haver alguns vazios de conhecimento que se pode desenvolver a novas perguntas de investigação para que, no futuro, outros investigadores, como nós, outros possamos continuar com este trabalho é, científico. E, claro, jovens, é como havia comentado, a comunicação é uma parte bastante importante. vocês podem dizer meia ah, paloma, realmente não me gusta hablar em público. mas a comunicação é solamente hablar, verdade? podemos escrever. vocês estão aqui em eh, as redes sociais, escrevi um blog, escrevi um post. também isso é es uma forma de comunicação. uma coisa muito importante também é entender como analisar os dados. há muitas discussões Sobre esse segundo ponto de análise dos de dados, mas para mim, como eu sou, eu hago investigação meramente quantitativa, é fundamental que eu e as pessoas que estão esta área de análises quantitativos tenhamos conhecimento sobre como fazer esses análises, como interpretar esses análises, para que? Para tomar uma decisão al final de nossa investigação. E óbvio, as habilidades. Del pensamento crítico para determinar o melhor método. Para quê? Para que podamos explorar o problema e eh, buscar se é bom, por exemplo, se si o método que vou escolher é es melhor, uma encuesta, é melhor, uma entrevista. Todo vai depender de nossa pergunta inicial de investigação. A paciência, obviamente, não vou nem comentar mais sobre isso, porque isso realmente. É um processo a longo prazo e também forte atenção a detalhe, porque temos que registrar informação com precisão, desenhar eh, procedimentos que tem que ser repetíveis eh, e aí nós outros temos que ter esse de desse soft skills, verdade? Vamos a dizer assim, que é bem que toda a gente está falando por aí. E aí, Paloma, como começar? Como começar? De minha observação, minha opinião personal, podemos empezar com pequenas investigações. Não queremos aqui empezar, ai, vou descobrir a água em Marte. Calma, jovens. Vamos a empezar pelo começo. Vamos decidir assim, verdade? Podemos eh, ensinando pouco a pouco o método científico porque antes de pôr a mão na lá prática temos que estudar, não? E para estudiar temos que ler e para ler o que que temos que ler, verdade? Porque há um montão de informação em lá web, há um montão de informação nos livros, nos artículos científicos e claro, se si a mim me gusta, não sei, sé, vou falar sobre mim, vou pôr exemplos de vocês porque vocês devem ser de várias áreas aqui. A mim, eu me encontrei en lá em en lá bioestadística e como eu vou aprender biostatística vou ler um livro para entender os conceitos, as terminologias, vou assistir uma classe. Ahorita que temos YouTube, que temos um montão de plataformas para assistir classes, entender também o método científico, porque o método científico é para todos nós outros, de acordo. É, como formular uma pergunta de investigação? Quais é como formular os objetivos, o nosso propósito do estudo, a justificação, por que é importante este estudo, eh, em relação à busca da literatura, como podemos buscar eh, os artigos, os livros que realmente nos vai ajudar em nossa investigação científica, também a escritura acadêmica é outro passo super importante porque nós outros temos quando falamos de ciência, quando falamos em ser científicos, quando falamos que estamos fazendo experimentos, ou mesmo estudos observacionais, ao final do dia, temos que escrever um artigo científico, e para escrever um artigo científico não é igual a escrever, não sei, um post em Facebook, ou um, um livro de literatura, é totalmente distinto. Além disso, também há toda aquela questão do processo de publicação e revistas científicas que muita gente... Tinha medo de começar a fazer esto. Nada aqui é complicado. O complicado, creio eu, acho, é de empezar. Pus o primeiro pé, o resto, como decimos em Ecuador, é meramente carpinteria, mas a carpinteria vai requerer tempo e paciência, porque temos que estudar bastante, verdade? E aí, grandes não? inventores, grandes científicos, hicieron bastantes. Eh descobriram bastantes coisas interessantes então nem sempre não, nem sempre estamos pensando aí ah, eu quero descobrir algo para tentar e ganhar milhões de dólares que assim não que está assim ser científico é é mirar o cielo e e ver que los que os pájaros estão volando neste momento eu estou aqui em l4 um montão de páros volando pode ser uma pergunta de investigação. Os pájaros estão volando porque houve algum câmbio aqui climático, os ventos cambiaram. Enfim, podemos fazer perguntas e perguntas e perguntas. Se si querem encontrar a resposta, eu vou estudar sobre todas essas questões, essas variáveis que estou falando. Mas estamos sempre em constante movimento no nosso cérebro. E aí, Paloma? e sobre as regras, os conselhos, há um montão, jovens, um montão, montão. Mas eu creio que eu pus aqui os principais para nós para não olvidar. ¿sí? Primeiro, o rigor e a ética. Eh, eh, a ética, especificamente, é es um pilar fundamental da investigação científica. A ser investigação de forma honesta, com integridade, que tenhamos os registros, não precisos, transparentes. Porque estou falando de ética, verdade? A questão é es que muitas vezes, investigadores, por la questão que há que publicar eh, inumeráveis artículos científicos por la questão do trabalho, do governo, enfim, e aí, o que hacen? Aí eh, modificam resultados, eh, inventam dados e quizás. Este ano não podem cachar sobre que inventou os dados, mas em 5, 10 anos podem ver que realmente foi uma farsa, como vários. Se vocês buscam em Google, por exemplo, eh, falsificação de dados de investigadores a nível mundial, vão encontrar um montão de gente que perderam o trabalho, que, que perderam. Houve um caso de vários, mas houve um caso super, eh, que a mim me pareceu, eu fiquei super em choque, de uma, eh, de uma investigadora em Canadá. Ela tinha como 5 milhões de dólares para fazer investigações no laboratório, uma pessoa muito famosa. Podem buscar na internet que vai encontrar. E aí ela falsificou dados. Descobriram que ela falsificou dados. E aí ela era médica, né? Então, aí já não teve mais a licença de medicina e bastante, bastante aí problemas que ela teve não somente ela, como também os estudantes de seu laboratório. Outra questão o plágio, o plágio intencional, que é uma violação grave, gravíssima à ética de investigação. Eu eu he visto alguns casos de plágio em artículos científicos e teses. estou falando de plágio intencional. porque quê? O plágio, intencional, perdão. É plágio intencional é que realmente é que não no foi culpa de nós, assim, não é que isso seja culpa de nós, mas foi tipo sin querer, querendo, como diz o Chavo del Ocho. Quizás não temos a técnica de parafraseio todavía, ou a técnica não está muito eh, bem desarrollada, as citas bibliográficas, então, quizás não temos muito essa prática. Sin embargo, quando sabemos que é um plagio tensional, eh, não, porque é assim a palavra, perdoa-me se não é essa palavra exactamente, Significa que, que podemos perder até nosso título de licenciatura, de maestria, doutorado, o lo que seja, ou de engenheiro, de médico, de nutricionista, nutricionista o que seja, porque hicimos plágio, e isso realmente é complicado. Colaboração e trabalhos em equipe. Trabalhar em equipe é algo fundamental. Há muitas pessoas que não gostam de trabalhar em equipe, porque eu entendo que há pessoas que... É complicada, não então eu les entendo, sim, embargo, a vida é multidisciplinaria não é só é eh, sempre vamos necessitar de outra pessoa que quizás vou falar de mi caso, nós outros do departamento de saúde temos que ter o geógrafo, o epidemiólogo, o estadístico o nutricionista, o terapeuta, o administrador, ou seja, temos que ter um equipe muito bom para que para solucionar problemas, já manter-nos atualizados, lá ciência estar em constante evolução. Cada dia os três podem ver aí nas bases de dados, nos artigos científicos sai um artigo, um artigo. Não significa que este publicado realmente é boa informação. Aí vem aquele critério, não? Da leitura crítica eh, científica, já. A leitura crítica científica é um processo que a princípio é demorado, a princípio mais, para entender e para ter uma leitura crítica temos outra vez saber método de investigação, método científico, eh, ler bastante, verdade. Quando eu falo de ler bastante, ler bastante sobre nossa área. Claro que há muitas coisas que queremos entender, no como conhecimento general nós outros não vamos saber se realmente o estudo é bom ou mal, quizás não de acordo, mas estamos falando de mantendo-nos atualizados de la ciência, de nossa área de conhecimento, estamos sempre que está tendo aí ó, eh, que nossos aplicativos na computadora ou celular o que seja que nos envie os artículos que estão aí publicando para entender mais eh, os avances científicos, né, os desenvolvimentos mais recentes em la ciência. Outra questão super interessante é la oportunidades de financiamento. A menudo necessitamos de dinheiro. Esse é o nosso grande problema para essa investigação. No embargo há muitas investigações científicas que ou não requerem muita plata ou não requerem plata. Tá? Já, deixe-me falar de mim. Todo o meu estudo neste momento, no 2023, está na internet. O que quer dizer com isso, Paloma? Os dados que eu necessito para fazer meus estudos estão publicados na internet. ¿ya? En las, claro, não em bases ahí de dados de área de saúde, só eu preciso pedir permiso para utilizar os dados. Eu tenho meu programa de estadística e eu hago o que quiser, verdade? Claro, se si vocês me perguntam, ai Paloma, mas os custos indiretos da internet, da luz, mas, bueno esse para outro lado. Ai, claro, no quando estamos falando de desenvolvimento de medicamentos, estou falando mais da saúde porque é mais minha área já. Desenvolvimento de medicamentos, analisar es a analisar efetividade de um tratamento realmente é é bastante custoso. Mas não se desanimem a fazer investigações que há muitas coisas que se podem fazer que não gastamos dinheiro, pero energia, tempo, esforço, saliva, enfim. E não olvidem, jovens, não olvidem. Para ser um grande científico, há que ler. Há que ler, há que fazer uma busca de exaustiva na literatura. Há várias bases de dados eh, aí, eh, de, de qualquer área do conhecimento, para que vocês possam extrair informação para ler, interpretar, entender, discutir com os companheiros, porque a discussão é importante, o que estamos fazendo aqui, por exemplo, para poder aí melhorar esses conhecimentos e aqui eu les puse assim de forma bastante curiosa né? os países que lideraram em 2018 perdão não não encontrei 2023 ainda os países que lideraram as publicações científicas claro que vai estar aqui de acordo com quizás não né? com a proporção de número de investigadores em os países, mas tenemos China Estados Unidos eh, e os países latino americanos Claro, Robin, estamos também, em... não vamos dizer assim que nós temos investigação, se hacemos, claro. Estamos despacito, despacito, mas importante é a constância, o importante é não parar. Há é, buenos investigadores em Equador, em Colômbia, Venezuela, Brasil, em vários é, países latino-americanos que publicam artículos científicos, que estão aí nas redes sociais que às vezes estão buscando estudantes. Eu é visto bastantes professores em Twitter e eu eh, não sei usar muito o Twitter assim para né, para postear coisas, mas eu sempre estou stalkeando professores e eu encontro sempre que professores necessitam estudantes para maestria, para doutorado de várias áreas e, e, é, e isso é super interessante a utilização das redes sociais para a busca da informação e uma coisa que me encanta assim eu, eu não sei se vocês escutaram isso creio que as pessoas que pelo menos estão na maestria, devem haver eh, ou os estudantes que, que trabalham né na parte quantitativa que a ausência de evidência não é evidência de ausência não né? que é um dos princípios fundamentais de investigação e del pensamento crítico então esta declaração em la realidade nos recuerda que la falta de evidência, no que que, que pode ser espaldada por eh, que que, que deveria ser espaldada por uma afirmação ou por uma hipótese, não necessariamente demonstra que esta afirmação seja seja falsa. Ou seja, não podemos concluir automaticamente que algo não existe só porque não temos provas sólidas de, de sua existência no momento. E, e quando abre essa frase em as classes, não? que os estudiantes sabem que eu sou agnóstica. E, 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 e basicamente o agnosticismo é, é isso, não? Às vezes a gente pensa para agnóstico não é ateu ou não? Ateu é aquela pessoa que não crê em nada, não? Nem o mal nem o bom, nem o céu nem nem o demônio, essas coisas não. Nos outros agnósticos somos mais ou menos assim, bueno. E eu não tenho evidência para dizer que existe, tampouco no, é, tem uma evidência para, é, para dizer que não existe. Eu só vou crer que existe o que não existe quando há lá evidência. Sin embargo, aqui nós estamos falando de religião, já, jovens, estamos falando aqui de ciência. Não é porque um artigo científico que estamos lendo, por exemplo, vou, vou dizer aqui, eu estou lembrando alguma coisa aqui em, la, em, la, em, mi, em, mi, em minha oficina. Bom, bueno, eu tenho aqui esses chicles, não sei se vocês podem ver o chicle, o chicle de canela, não Vamos supor que eu encontrei um artigo científico, é falso o que vou dizer. Um artigo científico que diz que se eu masco, que que é a palavra, não, que se eu consumo isso, um chicle por dia, vai diminuir minha dor de cabeça. Encontrei um artigo, aí ah, imagine se, os periódicos, vou dizer assim: consumir chicle de canela vai diminuir dor de cabeça. descobriu uma professora de lá universidade, enfim calma, jovens, calma que nem sempre isso é verdadeiro. Temos que ler o artigo, temos que ver se foi eh, se foi desenvolvido em animais, se foi desenvolvido em seres humanos, se a população é homogênea, qual foi toda, analisar todos os critérios de inclusão, a validez interna dos estudos, se há validez externa, há passito por passito do método científico que temos que entender para realmente crer em este artigo que consumir esse chicle realmente diminui o dolor de cabeça, de acordo? Bom, bueno. eh, e aqui, no, a mim me encanta essa gráfica porque encontrei em Google, me parece super interessante, apesar que eu creio que é um pouquinho, não sei exatamente eh, as pessoas que estão nesse momento com nós, outros, não vai entender o que eu vou dizer, nós, dentro dos do, do estudos quantitativos, sempre estamos falando da hipótese, não é erro tipo 1, não, que é rechazar a hipótese nula quando é verdadeira, o erro tipo 2 é não rechazar a hipótese nula quando é falsa, e, claro, o erro tipo 3 foi haver amado. Então, todos nós já caímos né, no, no erro tipo 3 em nossa vida. Se vocês não conhecem esse tipo de erro, tipo 1 e erro tipo 2, estão querendo conhecer, se estresse Google, nosso melhor amigo vai estar aí para ajudar a definir o que é isso, de acordo? Agora... Se me perguntam assim, ai Paloma, e a investigação científica, nossa área de conhecimento, é uma boa carreira? Jovens, tudo depende, não depende, depende do que significa uma boa carreira. Agora, perguntar a mim, minha opinião personal, verão. Eu estava buscando aqui em Google, nosso melhor amigo, aqui nos Estados Unidos, não, por exemplo, um promédio, não? um rango, o que seja, de, de uma pessoa não? que tenha maestria, doutorado, licenciatura, quanto gana alânio no las oportunidades laborales claro há carreiras na realidade pelo menos hoje em dia não, há uma tendência que há pessoas que não necessitam ter maestrias e doutorados é o conhecimento eh, solucionar problemas e pode ganhar seu dinheiro verdade há carreiras como a minha por exemplo que infelizmente vamos dizer assim ou felizmente não lo sé eh, temos não que sempre estar aí ter o título e claro não quando vayamos ao, ao mercado laboral ¿El título va a ayudar? Sí, pero lo que va a ayudar también es solucionar el problema, lo que me está pidiendo. Y de forma general, mi opinión personal, no la, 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 mi opinión aquí, que si ustedes realmente quieren entrar la, en la ciencia, no hacer investigación científica, para mí es esencial, esencial que ustedes va a hacer algún posgrado. ¿Por qué, Paloma? ¿Por qué la licenciatura en la ingeniería? São tantas coisas que temos que aprender ao mesmo tempo que quedamos loucos, queremos sempre estar memorizando para o, o exame, fazer um montão de coisas e às vezes há, há assinaturas que odiamos, verdade? E a maestria é algo, quizás, é, é uma área que queremos estudar bastante, vamos a ter tempo em fazer a investigação, como os professores que são buenos de departamento. O doutorado, estamos aí com... profundizar mais o tema ou quizás o cambio de carreira. Como foi meu caso? Imagine-se salir da área das ciências biológicas e, e entrar na área da epidemiologia. Para mim, custou alguns eh, um, anos de estudo antes de entrar no doctorado, porque se eu tinha vazios e conhecimento, e aí eu tive que eh, dar mais inversão a, a estudos. Então, pobre, mas pelo menos com algum conhecimento, vamos a dizer assim. Todo é temporário, todo é temporário. E, ah, bom, bueno, isso estou falando, não? A educação, essa que necessitamos, especialização. Então, educação, jóvenes, minha opinião personal, é uma inversão. Sempre, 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 sempre. Ai, Paloma, eh, estou pensando em fazer uma maestria, mas estou muito velho por isso. Se si você cree que vai morrer amanhã, realmente não há por verdade? Mas se eu não sei no se sé, si vou morrer amanhã, não importa a idade. eu realmente eu acho que eu sou um outlier vamos dizer assim é um término estadístico que é um que é um valor extremo porque em Brasil e eu acho que também é como no Equador, Latinoamérica em geral que assimos nós outros dele colégio vamos lá licenciatura verdade aí terminamos a licenciatura vamos lá uma maestria, terminamos a maestria, aí é o doutorado e aí não temos muita experiência laboral em meu caso eu não hice esta esta linha reta eu, eu terminei a licenciatura me fui a Ecuador, passei dois anos no trabalho de investigação em biologia, hice a maestria. De la maestria eu terminei em 2013, ojo, verás. E eu empecé doutorado aqui nos Estados Unidos em 2021. Então, este período que eu passei, eh, de la maestria e doutorado, foi ter experiência laboral em ciência, na realidade porque eu não queria estar sofrendo em, em doutorado, porque eu via meus companheiros, meus companheiros, até de minha promoção aqui, que são muito mais jovens que eu, eu vejo que estão sofrendo bastante em relação a algumas questões como o método científico, como a estadística, verdade? Então, Cada um, eu, eu creio não, que a vida não é uma receta de torta que temos que fazer assim, assim a los 30, temos que casar, ter, eles, ter uma casa com piscina. Eu, eu não creio em isso. Então, todo despacito, passo por passo, como o jack stripador, pedacito por pedacito, para hacer bem as coisas, sem prisa. De acordo, jóvenes? Bom, e aí, pense bem no que vocês gostam. eu já entrei em vários cursos que ao, ao final do dia eu vi que não me gostava, mas valeu a pena porque eu descobri que não me gostava, para eu também eh, eu aprendi algumas questões para conhecimentos gerais, verdade? Então, cambio de carreira, Há muitas pessoas que mudam de carreira. Não olvido, não há investigação, é importante tomar classe, é para não tenho dinheiro, YouTube. YouTube está aí todo grátis. Não olvidem que não só temos que ter habilidades técnicas de nossa carreira da área da química, das engenharias, enfim, mas também das habilidades como gestionar nosso tempo, eh, a autoeducação, eh, habilidades em equipe, não é verdade? Então não, falar em público para as pessoas que querem trabalhar mais nessa parte de apresentações. E aí eh, vocês, poderiam, o que vocês viram, não, em 2020, a importância da investigação científica, especialmente a investigação em área da saúde, que foi, que foi necessária, não, que todos os cientistas da área, das ciências sociais, educação, saúde, para ajudar o que para o problema da pandemia que sufrimos em 2019, 2020, até o momento estamos em esto, e aí o desenvolvimento das vacinas, que todo isso foi um equipe multidisciplinário. E aqui nesta gráfica, vocês sea, podem ver, não vou explicar a gráfica completa, perdão, eu amo as gráficas, então, para vocês verem aí que também, todavia, há uma diferença da eh, participação de mulheres e homens em las áreas laborais, também, diferenças. Entre, entre países e continentes que, claro, infelizmente, mulheres ganham eh, menos, não? Em algumas áreas que o homem, e pior se somos da minoria, como os latinos, os negros, verdade? Então, todavia, isto é, é uma tendência, infelizmente. Sin embargo, estamos aí para eh, fazer nossa. poner nossa semente em solução, não? De problemas. Seguimos é outra gráfica, vou deixar aqui, não vou falar sobre ela, que é basicamente o que estava conversando sobre, não? Né? Sobre a taxa de, de, de emprego, aqui é a taxa de desempregados, aqui nos Estados Unidos, podem ver, aqui nos outros hispanos, temos uma taxa bastante baixa, como os, eh, como esse amarelo, como os afro-americanos, perdão e enfim ¿no? equipo equipe multidisciplinar quando vocês vajam querer fazer algum projeto de investigação dependendo da área dele conhecimento vão ver não se está relacionado se há é educação se há é, não psicólogos também professores pedagogos enfim sempre temos que pensar em trabalhos multidisciplinares e ao final jovens como les dije não a disseminação de estudos Conocimientos, las diseminación, las publicaciones, las conferencias, ¿verdad? También estamos aquí queriendo mejorar los cursos para mejorar nuestro, nuestra hoja de vida, que infelizmente el papel todavía sirve para demostrar que conocemos y que no conocemos. e aí nós de minha experiência eu pus esse slide aqui, mas estou falando bastante sobre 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 minha vida, nós de todo e utilizar as plataformas, de redes sociais para disseminar a ciência para as pessoas que às vezes não têm a oportunidade verdade, de, de de pagar um curso um professor, mas estamos aí como também aqui nas comunidades que os três participam para para adquirir mais conhecimentos e, bom, bueno, eu creio que estamos quase na hora, se si não me equivoco, verdade? e eu vou deixar aqui, por exemplo, pasa, estou passando despacito cada diapositiva. aqui eu puse até para eh, de, 10 tips para ter sucesso, não quando vocês vão buscar trabalho, quando vocês ustedes também os fatores que afetam no seu ângulo laboral, salarial, perdão, porque não vamos a viver de amor, temos que ganhar dinheiro para de pagar nossas deudas. Então, todo o que afeta a nossa experiência, nossa educação, verdade, em relação a nossos títulos, habilidades, experiências, as recomendações não? de, de, de profesores, de, de, de orientadores, que de, de diretores que temos, todo isso pode afetar nosso rango salarial e também muito importante não olvidem não olviden ramas em la vida por favor quando vocês vão a alguma algum congresso alguma conferência alguma charla algo interessante de sua área não olvide de fazer uma pergunta de pedir ele contato de de se apresentar verdade quando é, é quando é sem pessoa, quando estás aí de, delante da de pessoa, dizer, não, olá, eu sou eh, Paloma Lima, sou eh, candidata doutora em ciências eh, biomédicas em laude Ohio. Atualmente estou trabalhando com isso e isso e isso. Eu vi professor que você trabalha com isso, me encantou sua exposição. Eh, Quisera perguntar a vocês. Aí você não inventa na pergunta aí. Você é ha, ha abordado em sua su exposição sobre que esse fator afeta esse outro fator, quiserá perguntar a vocês entender mais sobre os fatores indiretos, sobre isso, e isso e isso. Aí professor não já está interessado. Aí blá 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 blá. Aí eu vou dizer professor, você se molesta se eu puder escrever a você um correio. Então dependendo de onde vocês existem, Vocês têm que ver a forma de apresentar-se a essas pessoas. Por quê? Porque para ser um bom científico, temos temos que estar com pessoas que façam também ciência para aprender de pessoas. Ou seja, eu posso estar com pessoas em, em, em minha média, no de conhecimento. Mas se eu tenho uma pessoa em minha equipe que sabe muito mais, obviamente faremos melhores projetos de investigação. E isso, networking, rede social, oportunidade de carreira, conhecer todo esse jovens é importante. Para nosso sucesso, já. E que está faltando? Vera? vou falar de minha área, que é a saúde, de acordo, jóvenes. Eu he visto, não somente em Equador, no, en Ecuador, ¿no? O Brasil, aqui mesmo, eu he visto que está faltando bastantes pessoas com conhecimento, método científico, uh -huh. Conhecimento de estadística. Se vocês me seguem aí nas redes sociais, vão ver um E monte... Eu comparto toda a minha vida. Eu não sou youtuber, influencer, não sou isso. Mas eu sempre estou de chisme por aí sobre ciência. Então, é bastante complicado encontrar... Por exemplo, minha profe estava buscando pessoas de minha área, mas não encontrou... Não, não encontrou realmente professores também publicando em Twitter. Está muito difícil porque parece... Ou, ou as pessoas não estão interessadas, ou realmente não têm tanto conhecimento. Então, aí estão vocês aqui para brilhar, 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 e, e entrar em esses departamentos que necessitam de vocês, de acordo? Então, há que fazer um plano: um plano. que penso daqui a três anos, cinco anos? O que vou fazer em 2024? Eu amo 31 de dezembro porque eu penso minha lista de desejos 2024 que são factíveis de realizar não vou pensar eu quero ir à Lua porque eu sei que não vou então eu amo o 31 de dezembro quais são os desafios que, que temos atualmente falta de dinheiro não é verdade é, problemas técnicos às vezes não temos pessoas expertas em área rechaço de nossos artigos científicos lá revistas mas temos que ser perseverantes temos que estar enamorados o que estamos fazendo, jovens. Eu tenho uma técnica para saber se estamos enamorados ou não. Se querem saber me escrevam por aqui. Eh, e também aí aprender dos fracassos. Em esta foto, que eu estou aqui? aqui. e esta foto são poucas pessoas, não? Que estão aqui. Quizás não vou a pronunciar bem seus nomes. Por exemplo, temos a Mary Cure, que eu é assim. que apesar dos desafios que que ela teve em época, não, mas ela sempre persistiu, eu é assim a palavra, em suas investigações sobre a radioatividade e se converteu na primeira mulher em ganhar o prêmio Nobel. Também temos também o Thomas Edison aí também que enfrentou vários, vários fracassos em busca de, de como é isso? De, de inventar lá a bombinha elétrica. Então ele, ele tem incrível que uma frase. e Eu vou parafrasear que não sei exatamente se é assim a frase, que é não é fracassado encontrado 10 mil maneiras que não funcionam, não? até que ele encontre lá que funciona a sua bombilha elétrica. O Albert Einstein, o Albert Einstein Jesus, também teve várias dificuldades em trabalho quando era jovem, foi rechazado em várias em vários aspectos de sua carreira, algumas teorias, mas aí ele é o gênio da teoria da relatividade. Temos a Rosalind Franklin, sobre a compreensão da estrutura do ADN, Stephen Hawking, aí um montão de gente aqui que eles podem ver que foram brilhantes em sua época, mas também fracassaram por ser negro ou, ou, ou porque tem alguma, é como se chama, desabilidades, não, ai, disabilities. Enfim, todos nós outros temos, tivemos ou vamos atender vários problemas. Para lá, a questão aqui é não, não parar. E bueno jovens, bueno. Aqui eu deixo o nome, me me Se vocês podem encontrar-me Instagram, eu sou muito ativa no Instagram, no Face e no LinkedIn, como Sueni Paloma. Aí eu compartilho com vocês também sobre minha vida aqui nos Estados Unidos, sobre investigação científica, eu me pongo tips sobre como fazer investigação, sobre estadística, quem está interessados. Também sou consultora eh, dou consultorias acadêmicas, toda a questão de processo de publicação, de análise de dados, sempre estou aqui presente. De acordo? Então, Eric, é, é isso que eu tenho para, ai, perdão, para expor hoje e se tem algum alguma pergunta, alguma dúvida, aí vocês podem me dizer. Bueno, muchísimas gracias primeramente, Paloma, por todo lo que nos ha dado el día de hoy. Estoy seguro que tanto yo como nuestros seguidores ¿sabes? estuvieron encantados, estuvieron maravillados escuchando todo lo que, bueno, en realidad son muchas cosas, ¿verdad?, para procesar, me imagino. Pero todo eso es importante, en realidad todo eso es parte de ese camino para convertirse en investigador o en científico que hay que atravesar por etapas, por pasos, porque no todo es en un montón, todo es poquito a poquito. Y justamente ese es el proceso que... Quizá a veces puede parecer un poco largo, un poco extenso, pero a medida que se va viviendo, se lo va disfrutando, se lo va viendo de una forma distinta y pues también to tomando como herramientas creo yo para poder solventar cada etapa que va pasando. Bueno, yo tengo algunas preguntas en realidad que hacerte. Eh, ¿Aló? <laughs> eh, y bueno surgen muchas preguntas en realidad que ¿En me, me han, me han <ríe> dicho, <ríe> Y bueno una de las primeras preguntas que me, que me han dicho que creo que es importante es cómo solventar esta parte de la salud mental. Porque creo que va muy de la mano, ¿verdad? con el estrés, con la ansiedad, con quizá una depresión. ¿Cómo tú lo o cómo tú crees que se podría llevar eso? Joven, ¿qué? bueno, la persona que preguntó eso es una pregunta excelente. Yo siempre fui abierta a la gente acá sobre mi salud mental. Eh, un montón de gente ya sabe, viendo, comp compartirlo en las redes sociales. Yo tuve crisis ¿no? en 2006, 2000 y... 19, antes da pandemia de 2019. E aí, terapia, verdade, terapia me ajudou bastante a princípio, mas também louco que me ajudou a atividade física. A atividade física, estou falando em questões mais objetivas, vamos dizer assim. "Sin embargo, eh, os dois, na terapia, a atividade física, os dois solitos não me ajudaram. É ter um plano, sempre ter um plano. Que, é, que são as coisas que realmente eu devo fazer e que são as coisas que eu devo também priorizar em minha saúde. E eu, Paloma, quando eu era mais jovem, eu não me preocupava muito com isso. Eu tinha que estudar às ambiãnoite, uma da manhã, despertava às cinco e eu, sou... eu não sentia o efeito daquele momento em meu corpo. Quando você envelhecendo como eu estou ahorita, tu se sentes em teu corpo e, depois, e apesar de que as pessoas, todas as pessoas me perguntam assim, Paloma, como logras fazer tantas coisas ao mesmo tempo? Aí eu mostro assim, Google Calendário. Sabe aquele Google Calendário que tu pones tu, tudo o que tens que fazer? Se si eu pongo em meu Google Calendário, de 8 a 9 da manhã, eu tenho que ler um capítulo do livro. Alguma coisa eu tenho que ler e eu vou ler. Sabe? Eu sou muito sistemática em relação a meus tempos. Então, mas e outra coisa também é não ter vergonha de falar. Há muitas pessoas que sentem que é um tabu. Não há. É? Se eu digo que eu tomo pastilha para dormir, se eu digo que eu tomo uma pastilha para a ansiedade, que eu estou louca. Não é assim. É o mesmo uma pessoa que tem diabetes que tem que tomar sua insulina, na verdade? É? Uma pessoa que tem hipertensão tem que tomar sua pastilha. E eu tenho que tomar as minhas também. Para quê? Para que eu possa viver de forma saudável. Eu sei que eu tenho minha condição tenho ansiedade crônica, eu sei, mas hoje, 2023. Eu estou fazendo doutorado, estou fazendo outra especialização, eu tenho seis projetos de investigação, estou escrevendo full artículos com meus professores, às cinco da tarde me vou ao ginásio Não baixei de peso todavia porque eu estou em um ambiente obesogênico, mas para a minha saúde mental, sabe? Então, são coisas que não são negociáveis, eu devo fazer eu como mulher não tenho que lavar o cabelo, então é toda uma terapia lavar o cabelo, coisas assim pequenitas que a pessoa pensa que é, sabe tipo ah isso ajuda um tempo, comer bem, sentar não na la computadora na tua mesa comer, desfrutar da comida, essas coisas pequenas que pensamos que que que, que são pequenas, vamos dizer assim são importantes para la saúde mental. Então se a pessoa realmente não pode fazer 10 mil coisas em la semana, haga uma mas la una bem feita, porque o tempo vai passar de todas as formas. Mas tu saúde é mais importante. Imagínese, tu ganhar um sueldo, vou inventar, de 3 mil dólares e 2 mil tu gastas de terapia, de medicina. Vale a pena isso? Para mim, Paloma, não vale a pena. Então, é complicado a saúde mental quando tu estás em ciencia, porque são muitas coisas que passam muito eh, difíceis e também importante é uma estrutura social por exemplo conversar com amigos se não temos há, há jovens que não tem muito contato com a família não lá mamãe papai tio conversar com os amigos a gente da escola lá profe porque conversar também ajuda bastante sim bueno, justamente emisto que tu comentas bom, eu como como psicólogo claro, eh... <laughs> En lo visto desde cerca, en realidad, y claro, justamente lo que comentas es parte de, de mantener una buena salud mental y claro, no es de una excepción, a veces pensamos que, tres por de estar en la academia, hay una excepción para cuidar la salud mental, pero creo que se, se compone o se puede ver desde muchas perspectivas de la vida. Y justamente de ello, mantener una buena salud mental, una buena salud física, ayuda en todos los ambientes, en todos los aspectos y, pues, por ende también en la investigación. Bueno, hay otra pregunta también muy interesante aquí que me, que me han planteado. Y es en cuanto al síndrome del impostor, qué tan frecuente es, aparece muchas veces, no aparece, en qué momento se presenta, ¿Tú qué nos podrías decir sobre, al respecto? Ya te voy a contar, verás. Es cómo cómo es, cómo es eh, chistosa la movida, voy a contar por qué. Cuando cuando fui a Ecuador en 2010, yo no hablaba nada de español, ¿ya? Nada, ni buenos días. Bueno, buenos días, sí. Sin embargo, eu, eu comentava sempre assim, que la, mis amigos me hacían bullying porque eu falava muito portunhol. Bueno, eu hablo portunhol, mas era peor, já era peor. E me faziam muito, muito bullying, e aí eu sentia bastante, e eu me quedava triste, já por Chuta, mis amigos me haciendo bullying por mim, espanhol, meu acento, todo esto. E eu ficava pensando: Chuta, eles são mejores que eu, o eh, que eu tenho que fazer para chegar a seu nível? Porque realmente, donde eu trabalhava, em las ciências biológicas, a gente era é, não, muito pilas. Eu pensava, sabe, muito mais que eu. Então, quando eu pensava, ele sabe muito mais que eu. Automaticamente, eu pensava, com, o que que eu tenho que fazer para tentar chegar a esse nível? Estudar. Eu perguntava a algumas pessoas que eram mais próximas a mim, aí me ensinava coisas, ou me recomendava um livro. Mas ahorita em El Doctorado é, é diferente, Por quê? porque porque eu sou velha. Sou uma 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 mulher já com uma idade muito avançada. Como já tive experiência laboral anteriormente, e eu já entendo, eu é um conhecimento, eu já entendo minhas capacidades e minhas debilidades, e eu realmente já não me estou comparando com as pessoas. Quando eu me comparo, é porque eu. Não, é, não sei se é comparado, porque é psicólogo deve falar melhor que eu. É tipo aquele aquele modelo que querer seguir, sabe? Tipo, chuta essa chica, que inteligente que é, o que é isso para ser assim? Ah, ele é saber esse conhecimento, vou estudar porque eu quero aprender o que ele aprendeu, sabe? Então, nesse momento, eu tive esse momento de postor quando eu estava em Equador. Aqui a gente é muito mais brilhante do que eu, muitíssimo mais. Para na etapa de minha vida que estou ahorita, eu vejo que eu não vou aprender todo isso. Eu não tenho uma capacidade cerebral para pôr todo o que eu deveria aprender porque não não há espaço em meu cérebro. Mas o que eu sei é que eu tenho que ser a melhor versão de mim, já. Então, sempre eu penso todos os dias, também porque é muita terapia, muitos anos de terapia também, é a minha melhor versão. para o síndrome do impostor, se si eu falo com meus companheiros, que são jovens, assim, de los 24, 25 anos, quando eu converso com eles, sí, sim, é real, mas como eu sou muito aberta sobre saúde mental, sempre comento, tem que ir à terapia, porque aqui em Laú estão preocupados muito com a saúde mental, e a terapia grátis, em vários idiomas, ou seja... Um terapeuta que habla português, um terapeuta que habla árabe. Então, sim, vai, vai ver E aí sempre comento, porque a maioria dos meus companheiros são muçulmanos, então é um tabu para eles, mas aí, com a chicas sempre estou tentando conversar. Mas se é real, não é... Não sei se, se a terminologia da psicologia será mesmo a é síndrome do impostor, mas se é real, sin embargo, hoje, Paloma, 2023, vieja, estou mais feliz quando eu era jovem, porque é o autoconhecimento. También creo que es parte de un poco de, claro, del autoconocimiento y de esa forma de ir madurando, inclusive bueno, también saber cómo es ese camino en la academia y también toda la experiencia que has ido adquiriendo, conocer a muchas, muchas personas, a otros investigadores. Y creo que también con eso, pues tú ya has ido también generando esa, esa capacidad de resiliencia que, inclusive, también puede presentarse en todas las cosas. Pero bueno, son cosas como que muy interesantes de realidad que bueno, creo que nos podríamos demorar mucho tiempo hablando. Pero bueno, aquí tengo algunas otras preguntitas que también tengo para hacerte. ¿Qué otra cosa es ¿Qué es lo que le falta, por ejemplo, a la ciencia en Latinoamérica para generar quizás las pasas de doctorado? Porque, por ejemplo, en Ecuador, eh, tomando el, el ejemplo, no hay muchísimos lugares para hacer un doctorado. Y son muy, muy limitados. Es por eso que la mayoría de estudiantes que quieren estudiar eh, un doctorado salen del país, a otro lado lados. ¿Qué quizás falta en Ecuador y en Latinoamérica? Tipo, es una pregunta que puedo entrar en varias vías aquí, discutir toda la noche sobre esto. Pero la respuesta básica, bien básica mismo, mire mi dedo, dinero. E também profissionais, porque quando eu pensei em biologia, quando eu era bióloga, realmente, se eu falo de biologia, Equador é top na área da biologia, há muitos professores maravilhosos, pero eh, quando eu miro outras áreas, sim, é complicado encontrar profissionais com doutorado, ou quando necessita de doutorado, tem que ir a outros países, é verdade, mas necessitam financiar, tipo, ter melhores educações, educação em empregado, obviamente, em nas abrir programas de maestrias e doutorados e também profissionais também falta bastante profissionais em de área, nossas áreas de conhecimento porque para abrir o doutorado eu não sei muito bem essas questões burocráticas aqui tem também doutores em el área para ensinar a nós outros não é verdade nos programas. Sim, embargo, apesar de que falta, ou seja, falta um, houve uma grupos de professores aí lutando para abrir programas. Eu vi bastante aula aí abrindo vários programas de maestrias, alguns de, de doutorado, não sei se é em Flaxo ou em outras áreas, estão lutando aí contra esse sistema para poder abrir esses programas, mas a questão é a mesma, financiamento e falta de, de nós científicos que vayamos a lutar e, e abrir esses programas, porque se nós outros o país não vai avançar, porque a maioria de nós o que fazemos vamos estudar em outro país e quedamos, verdade? Aí é lá a... ¿Cómo se llama en español cuando te quedas en otro país? Es la fuga como... de cerebros. Ajá, la fuga de cerebros. Fuga de cerebro, exacto. Ajá. Bueno, sí, justamente de ello, ¿verdad? Yo, yo creo que también, claro, depende mucho de la política del Estado y todo eso para que las uh -huh. pues, personas al final no hay una financiación y pues deciden irse a otros lugares. Y bueno, inclu inclusive usted en todos los países, inclusive que en Europa también sucede. Uh -huh. He visto que se van a otros países, inclusive que consideran mucho mejor. Entonces, como que es esta parte de la migración de personas para buscar un, quizá un miedo académico que, que se puedan formar y muchas de las veces no regresan. Pocas veces regresan a sus países y se quedan en otros lugares. Es verdad. Y el, y el problema no es solamente los programas doctorados, después es el mercado laboral. Sabes que en Brasil y España hay muchos doctores, pero no hay plazas de trabajo. Entonces, imagínense, puedes abrir varias universidades en el país, varias carreras de pregrado y la gente cuando termine la carrera, ¿dónde voy a trabajar joven? Ahí. A gente vai viajar para outros países. E não é como juzgar, não? Porque, mira, eu estou aqui, fui a Equador, vim para cá. Então, não é como juzgar as pessoas que fazem, que têm a oportunidade, porque não são todos que temos a oportunidade. Há aquela história que a mim, personalmente, não me gusta escuchar: assim, ai, uma pessoa pobre de La Favela de Brasil, ahorita está estudando, estudando medicina em Harvard, mas é uma de 10 mil milhões de pessoas em um outlier, não podemos romantizar a pobreza porque ele tico saiu adelanto. Isso não é tão normal como se parece, uma pessoa que não tem acesso à internet em la casa, que nos que considera ter acesso à internet, não tem acesso à biblioteca, aos livros, como vai saber de método científico? Vamos a pedir que sepa de método científico, que há outros problemas que devem solucionar para comer. Deus meu, estou ligando a outro processo de Vamos a demorar aquí toda la noche discutiendo sobre esos problemas sociales, porque es complicado. Bueno, justamente, lastimosamente esos problemas sociales influyen mucho, pero bueno, al final yo estoy seguro de que siempre va a haber personas que están con este gusto, por esta pasión por la ciencia, y que a pesar de todas las dificultades, pues intentan salir un poquito más. Así que quizá una, una, un máster, un doctorado inclusive, y pues continuar con esta carrera investigadora, que como tú decías, no todos lo pueden lograr, a veces hay muchos problemas en el camino, algunos se quedan, otros con, eh, per, no persisten y bueno, al final es como que muchas cosas que pueden ayudar para que sí. se continúen bueno, en el camino de la academia. Yo, yo bueno, a última... uh -huh. no, no, decir así, eh, yo doy tipo consejos en base a mi experiencia. Primero la educación, es el conocimiento es poder, es un cliché, ¿verdad? Esa frase, el conocimiento es poder, pero es real, es real. Verás, não importa de dónde vienes, o color de tu piel, mas se tu tiver conhecimento, jovens, te abres a boca e explica algo e a gente entende, a gente se enamora de ti. Há hay becas, há hay becas, hay lugares que há professores que buscam e nós não sabemos buscar esses professores, esses departamentos. Então, só com um contacto, um contacto pode abrir muitas puertas. Então, o que recomendo, se, se me perguntas isso, Paloma, é o básico del básico para salir adelante. Leer e a ler. Se si podes estudar inglês, si, mesmo se é o verbo to be, aprendas informática. Quando eu de informática, eu abro utilizar a computadora, pelo menos. Se sabes isso, estás muito mais à frente de várias pessoas, porque essas são coisas básicas para... para Não para crescer a vida e ganhar dinheiro, não, porque não vamos falar aqui que vamos fazer ciência por amor. Fazemos por amor, obviamente, porque eu não sou milionária, mas tampouco não vamos passar fome, verdade Bueno, sí, justamente la misma pregunta que tenía. O sea, aparte de las habilidades, habilidades que ya tenemos, como que, por ejemplo, aprender un idioma que siempre va a venir muy bien. La programación ahora que es, que es en realidad muy necesaria porque no, no, no creo que solamente en la academia, creo que en la programación o saber algún lenguaje informático ayuda muchísimo. Y bueno, otras cosas que también sí. podemos saber. Que también sí. nos, Exacto. Si sí, vamos a, a aumentar, porque como estamos en un ambiente bastante heterogéneo, ¿no? si vamos a aumentar un poquito de nivel, Linguagem de programação, fijo assim. Ai, ai Paloma, não tenho maestria. Ai, gente, eu conheço gente aqui nos Estados Unidos que não tem nem empregado, mas sabe trabalhar com ciência de dados também, gana milhões. Não é milhões, não, mas gana bastante. Mas a pessoa tem muito conhecimento sobre isso. Então, linguagem de programação, como tu dijiste, ou seja, de minha área, de minha área de saúde, estadística, jovens, a gente odia estadística, mas estadística, método científico, são critérios básicos que nem as pessoas têm, cachas. entonces esto de base em minha experiência. E hablar e não ter medo de hablar. Por exemplo, a gente me hacía bullying em espanhol, verdade, por é? meu acento. E eu tenho também acento quando eu abro inglês, obviamente. Para falar sem medo de se equivocar, sem medo, sem medo a legito. Então, dá-lhe, não mais, sem medo, que gente a gente vai dizer: chuta, mira, esse chico tá com ganas de aprender, ou oh, tica, perdão, tá com ganas de aprender, enfim, dá-lhe, dá-lhe, sem medo, escreva um correio, escreva um mensagem em Twitter, lo que seja bonito, obviamente, e tu vais ver que vais sair adelante, fijo. Uh -huh. bueno, uh -huh. único, claro, es, o único cara, sea, como que salimos adelante, e também essa motivação que tem que ter, em realidade, academia, para também continuar seguir, que quizá também pode ser um. Un... Fue todo lo importante y primordial dentro de todo este camino. Pues bueno, un poquito para cerrar el, el, el diálogo y la charla del día de hoy. Paloma, te agradezco muchísimo. Y bueno, si es que ustedes, pues pueden seguirle también a Paloma. Yo la sigo desde hace algún tiempo. Siempre comparte muchas publicaciones, consejos, cosas de su trabajo y siempre les ayudan mucho. Yo desde que los leí, pues también me ha ayudado mucho para organizarme, para hacer cosas. Así que, por favor, síganla. Es una muy buena... Persona y recomendación también para las que la, quieren seguir el camino de la ciencia, de la divulgación y en general. Y pues también saber que, que aquí tienen una referente científica en quien pueden también confiar, preguntar, y en general, que estoy seguro que les ayudará, como nos ayudó también aquí en esta charla con las ciencias de Ecuador. El objetivo siempre va a ser divulgar. Un mensaje final para la para despedir y pues terminaríamos la charla Ay, muchas gracias, Eric, por haber invitado. Realmente estoy súper emocionada de estar aquí con todos ustedes y no olvide: conocimiento es poder. Y no lo vi. conocimiento es poder. Así que aprender, arriesgarse, a intentarlo y todos podemos ser en un futuro investigadores y científicos. Muchas gracias por estar aquí. Gracias. Y un gusto también compartir con todos esta charla de divulgación científica. Hasta luego.